Fala pessoal, aqui é o Gabriel da Nova Futura Investimentos. Eu vim lembrar vocês que estamos aqui para ajudá-los a investir e ter a melhor performance nos seus trades. A Nova Futura é parceira do Shake Trades nessa jornada. Aqui você vai encontrar um ótimo atendimento, estabilidade em suas plataformas e os melhores investimentos. Sabe por quê? Aqui é Shake Trades e Nova Futura. Aqui você passa mal. Fala pessoal, seu sou o Shake, vamos aqui para mais um vídeo de estudos para o nosso. EAD Shake Trades, nosso EAD Shake Trades, www.shaketrades.com.br, EADB3, onde tem as nossas aulas diárias com a galera, a galera já que tá, tá legal, cara, tá top, top demais, a galera tá indo muito top, cara. nunca pensei que traders conseguiriam Tão rápido assim, uma consistência aí diária. Lógico que muitos iniciantes né, não conseguem fazer aquela grana muito grande no começo. Estão aprendendo, estão ganhando a confirmação do negócio, né? Fica naquela casa de 300 reais, 200 reais. Mas, cara, é bom demais você ganhar isso aí, ter o um crescimento, proteger o dinheiro. É legal fazer isso aqui para vocês todo dia aí. Saber que tem muita gente aí que dá valor aí e que estuda. Não... Tem pensamento de gente inteligente, né? É legal isso aí. Tem muita gente que não pensa muito, né? Não é muito inteligente, né? Isso aí é fato, né? Por isso que 90% aí se fode em tudo. Não é só na bolsa, não, tá, pessoal? É, você fazer uma peneira lá no Santos, lá, 99% não entra, tá? Se fazer um concurso para juiz, mesma coisa, se fizer um concurso para delegado, se você fazer um concurso aí pra médico, né? Na, na corrida de 100 metros também, não é todo mundo que ganha o primeiro lugar, né? Então é sempre assim, né? Então a galera quer ir, quer ir muito no que no quer todo mundo achar que tá dentro de um buzão e todo mundo vai. É só levar farofa e tá tudo certo, né? Não é bem assim que funcionam as coisas, não é bem assim que funciona o mercado, principalmente o mercado financeiro. Não é assim que funciona a vida, né? Quando as pessoas começam a entender isso aí, as coisas começam a ter mais sentido e ter mais resultado. É, nesse sentido, a gente vê que pessoas... Eu tenho crianças, crianças e assim, adolescentes que estão acompanhando os pais que já são traders, que já ganham grana. Esses pais autorizam as crianças assim. Eu falo criança, mas é adolescente, né? De 16 anos. Mas é. Tem, tem um adolescente menor, tá? Tem um adolescente aí menor, aí na faixa de 13 anos, estudando junto com os pais, né? E que tem resultado também, que já consegue fazer os 200 reais e tal. Eu imagino essas crianças, esses adolescentes, que eu trato eles normal, como se fosse o. Um trader normal, não é pela idade que nem o mais velho, nem o mais novo não é. É, é todo mundo ali é tratado de igual para igual. Tá? Eles estão ali estudando, eles têm que ser tratado todo mundo igual. E a gente percebe que eles evoluem igual a todo mundo. Mesma coisa, a pessoa mais velha também. Então as pessoas perguntam aí: se, se tá mais velha, dá para ser. Cara, não é a idade. Não é a idade, isso aqui é isso aqui é a gente estudar e entender isso aqui é um é uma forma de especular né, no mercado né, se a gente for investir a gente faz outra coisa né mas é uma forma de especular um dinheiro para a gente reinvestir esse dinheiro a gente entrar numa mentalidade de crescimento o que as pessoas fazem de errado aí é, é entrar achando que está jogando alguma coisinha e soca a mão e faz tudo errado Lógico, quando dá certo o joguinho desses caras dá muito dinheiro quando dá errado, é ruína total. Aí o cara vai pro pau mesmo e. Aí depois ele faz igual ele sempre faz. Porque direito não presta. Porque medicina não é para mim. Porque eu quis concurso, mas eu não me adaptei com as pessoas. É desculpa, né? É desculpa, né, velho? Então é, sempre vai ser assim. Então, pra quem não quer dar desculpa, pessoal. E quem tá, quem tá estudando e quer fazer o seu dinheiro, saber que isso aqui tem ganho, tem perda e tudo mais. É, a gente faz os estudos todos os dias, rotina, para a gente entender essa mentalidade que a gente tem que ter no trade, saber que a gente tem que cuidar bastante da nossa grana e que isso aqui é uma coisa igual a qualquer coisa normal, só que exige da gente, exige tempo, exige estudo. E se você não tem esse tempo, começa a dar desculpa, ah, eu só quero fazer uma rendinha. Então vai carpir um lote, velho. Vai carpir um lote lá que você vai fazer uma rendinha. E ainda vai fazer exercício, não precisa nem pagar a academia. Isso aqui é de, não é fazer de qualquer jeito, cara. Todo mundo entra no trade querendo fazer de qualquer jeito. Então é isso que é o problema. Quer fazer de qualquer jeito? Vai tomar pau. E merece, tá? Eu já falo, vou começar a é, agir diferente. Esses caras que fazem isso, estão estragando as, o, o mercado, quer, viram estatística, atrapalham. Então tem que ser tratado diferente também. Tem que ser tratado igual bobo Então vão ser tratado igual bobo nesse meu canal Daqui pra frente Gente que faz coisa de qualquer jeito tá? Então essa vai ser Vai ser assim que a gente vai falar vai ser, vai ser assim que a gente vai fazer Vocês não vão estragar a galera que, que faz de qualquer jeito não, não pode estragar um mercado excelente Igual o nosso tá Top, dá pra fazer grana na moral Fazer com respeito ao dinheiro Saber que tem o ganho, a perda e tudo mais mas quer fazer de qualquer jeito merece perder merece para ter respeito ao mercado respeito a, aos outros também ao conjunto de pessoas a gente está num coletivo aqui a gente pode sair brincando não tá bom pessoal vamos aqui no estudo aqui o que, que a gente tem aqui na sexta-feira aqui o mercado abriu aqui ó tá? abriu aqui deu uma testadinha para cima para baixo a gente fez um trade de venda aqui fez um trade de cravado na venda aqui. E segurou ele para vir buscar esse ponto aqui, ó, né? Eu eu tipo, eu tento segurar os, as pessoas o máximo possível, né? Aqui às vezes faz um parcialzinho. E ele já veio e deu a porrada que já matou o dia aqui no pra galera aqui. Aquele lateralizou um pouco outra venda que a gente fez, outra venda que a gente fez. Aí o mercado ficou lá Tá? Aí o mercado ficou lateralizando, voltou, tocou na resistência, voltou, tocou na resistência, não tocou mais, rompeu e veio. Essa operação tá gravada. Essa operação aqui que eu, eu fiz, eu fiz só na continha eu fiz, acho que tinha feito mil reais só para gravar o rotina. Aí eu tava lá na, no restaurante, a gente faz de, de, de só para então, passar uma mensagem para pra galera e tal. eu acabei fazendo um, um trade aqui, ó, Exatamente aqui, ó, Deu uma entrada aqui, ó, cravada aqui, ó. Cravei uma entrada aqui, ele... Desceu aqui eu fui saindo aqui aos poucos aqui e zerei tudo aqui ó resultando em Deixa eu pegar aqui eu consigo pegar a plataforma aqui resultando aqui em 3.900 3960 reais, reais essa operação tá então é isso aí é foi o que o que deu nessa operação aqui tava tá, tinha feito só mil reais tá lá no Instagram lá tá então o que que a gente tá vendo aqui para essa semana o mercado ainda tá consolidado e ele pode vir buscar esse ponto aqui ó ele pode vir buscar esse ponto então o que que a gente tem para sequência o preço podendo vir buscar aqui ele pode trabalhar aqui tá ficar trabalhando aqui e vir buscar nesse fundo aqui ele pode vir de uma vez aqui uma vez aqui tá e voltar aqui para cima Tá? Mais ou menos esse sentido aqui Se ele perder esse fundo, a gente segue a sequência de baixo Se ele voltar aqui ó, Se ele testar esse ponto Voltar a testar esse, Voltar a testar aqui ó, Testou esse ponto, volta a testar aqui Perdeu esse fundo, a gente segue A sequência de baixo a Passou esse ponto aqui Passou esse ponto aqui A gente tem Essa referência aqui E daí segue a sequência também Talvez de alta, porque ele pode segurar bastante nessa região aqui, ó, tá? Esse ponto aqui, esse ponto segue, é, segura bastante, tá? É, a ideia, a ideia que a gente vê aqui é um pullbackzinho, só que ele pode demorar, pessoal, pode andar bastante de lado aí. Seria um pullbackzinho mais ou menos nessa região aqui, ó, tá? Mas aí pode demorar bastante, pode andar bastante de lado aqui nesse, nessa região aqui. Vamos, vamos aguardar e vamos seguir o nosso dia a dia aí fazendo nossas operações como sempre para segunda a gente tem mais ou menos isso aí tá vamos dar uma olhada no dólar no dólar aqui pessoal a gente também pode ter um preço sim buscando essa região aqui ó buscando essa região aqui tá trabalhando aqui e vindo dar buscar esse ponto aqui tá algo nesse sentido pode trabalhar um pouco aqui Pode trabalhar um pouco aqui. Pode trabalhar um pouco aqui assim, descer de uma vez aqui, ó, descer diretão aqui de uma vez. Ficar trabalhando bastante aqui nessa região, pode também e depois voltar para esse, esses pontos aqui, tá? E ainda continuar caindo um pouco, pode, ou ficar nesse fundo, sim, tá? Tem essa opção, tá? E é isso aí que a gente tem mais ou menos pro dólar, tá? Não tem muita muito mais outras as coisas a buscar no dólar, mais ou menos isso aí, tá? Ou ele vem aqui, busca esse ponto, ou ele cai de uma vez aqui, ó. Ele cai de uma vez aqui e trabalha nessa região aqui, ó. Tá? Trabalha nessa região aí. Ok, pessoal? Vamos com a gente, vamos estudando. Isso é só para vocês terem uma noção de projeções, tá? É, a, gente, a gente percebe bastante gente é, evoluindo de forma inteligente. E, e o cara que quer saber para onde o mercado vai, bom, resta para você ficar louco, tá bom? A gente estuda para fazer nosso dinheiro todos os dias. A gente não tenta adivinhar nada. A gente respeita e segue com, com o mercado. Pessoal, uma excelente semana para vocês. Muito sucesso. Estudem. Pega o material gratuito na descrição do vídeo. É, presencial São Paulo últimas vagas de dezembro é o é, corre aí começar o ano de 2021 legal tá e vamos para cima vamos estudar dedica aí vamos estudar valeu um abraço para todo mundo enquanto vocês na DAD, tamo junto pessoal valeu